Pô, eu espero que não tenha combate, porque eu tô com a mão com amendoim. Né? Não dá pra lutar com ninguém. Any trouble on the way? None worth mentioning. As I was telling Jill, it's worse than I thought. The capital's crawling with soldiers. And here I am, the deserter come home. Which is why we'll be taking the back door. A ponta? Que ponta? Da hora, hein? A casa de prazeres. Calma. Aí é foda. Literalmente. Calma, eles já entraram, então? Como que eles entraram? Pelas portas do fundo. I think it was a safer place in the Empire than it. Brothel. Really? Doesn't seem very private. Fala dos meus gemidos. Oi, Flynn. So then. How do we proceed? We'll be using the glass gate. Tonight, just after sunset. Where the shards are loaded for transport. That is one of the most heavily guarded points in all of Sambrek. But not the most, which is a start. Besides, I know a shortcut straight to the heart. A shortcut? And how exactly did you come to know about this fatal chink in the Empire's armor? Let's just say I may have attempted something similar before. And may have ended up running for dear life after being discovered by Bahamut, but that's not important. Cid, if the Mother Crystals truly are the cause of the Blight... If? You wound me, Jill. What I'm trying to say is, if the powers that be know all of this, why do they sit idle and allow it to continue? In case you haven't noticed, the God-fearing people of this realm and their pious leaders care for but one thing, themselves. And they'll do whatever it takes to hold on to power. The rest of us are just a means to an end. The moment you raise your voice, casa de prazeres é tipo casa de stand-up? Ah, é tipo, mano. Slung in a cell to rot. An outlaw. É tipo isso mesmo. Whoever controls the crystals controls the realm. But our kind can wield magic without them. To our rulers, we must seem the most convenient of tools, and the most dangerous. But what makes them think they have the right to use us? To leave us to die when our bodies are spent? Does a nobleman weep for a broken mug? A torn tunic? Our fate means nothing to them. No, this isn't a battle you can win with words. Believe me, I've tried, but nothing ever gets through. The world is simply not ready to listen.
So to hell with talking. If they won't give us a say, we'll decide our fates another way. You can't blame a man for wanting to bring an end to all this, can you? I can't. But what of all the people you mean to rob of their comforts? Are you happy for them to call you outlaw? Sid the outlaw. Aye, that'll do me. You might at least pretend to take this seriously. Have a little faith, Jill. Even if you don't think much of my choice of digs. If it means my deeds will be remembered, I'll gladly play the role of villain. O gemido. But first, we have a gate to crash. And once we're in, there'll be no turning back. So you best make ready. The world won't save itself. Bipolar Anonymity, brilhar pelo 6. Calma, então a gente... Onde que a gente tá, mano? Acho que a gente não tava... A gente não tava em Oriflame? Ah, não, a gente tá em Oriflame, mas a gente não tá na capital de Oriflame. O que é que eles tinham entrado? Eu achei que eles tinham entrado na malandragem, tá ligado? Dun, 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 dun. Onde que eles estão? Eles estão aqui, no rincão. Mas eles estão no véu? Não é o véu, é outro lugar. Qual lugar que eles estão? Cara, eu não sei onde eles estão, mano. Não sei onde eles estão. Eu vou direto, eu quero que se foda. Em majestoso silêncio, a cabeça do Draco faz sua vigília sobre o Império de Zambrek e sua capital enfeitada. Eita porra! Chat, eu cheguei no momento crucial da história. Se eu prosseguir, eu não poderei voltar. Calma, mas voltar pra onde? Eu vou perder as sides? Ah, mas eu fiz várias, né? Eu não vou fazer todas. Né? Não vou fazer todas, porque é muitas. Tem que platinar? Não vou. Foda-se, eu vou embora. Foda-se, eu vou embora. Eu fui pra caralho. Fui pra caralho, mano. Gramos é pelo 17. Cabeça do Draco. Quem quer ver a cabeça do Draco, mano? Não é o endgame ainda, eu acho. Não, é o segundo endgame. A gente fez um, esse é o segundo. Mas é fortunado que a City Guard não toma sentry assignment as seriamente como Jindo. Isso bode bem. Eu vou ser o primeiro. Isso não pode ser tão terrível plano, after all. And what exactly is that supposed to mean? Only that your last secret shortcut was nowhere near as secret as you claimed. Yeah, but that's half the fun of it. Life's too short for perfect plans. You want a plan that'll keep you on your toes, stop you growing old and complacent. Worked for you, has it? Clive, my boy, even life's smallest challenges offer the opportunity to grow and to change. You must embrace these moments. Allow them to suffuse your heart with a deep sense of fulfillment. Narrowly escaping death at the hands of an enemy is not my idea of fulfillment. Something wrong? Not at all. Just wondering if the two of you had finished. Right. We make for the Mother Crystal's heart as planned. Destroy it and the whole thing should come tumbling down. And if the passage to the inner sanctum is guarded? Then we embrace the moment and use it to grow and change. A maldição dos cristais, chat. Come on, this way. Eu acho o Clive tão sem graça. Gente boa, mano, me ajudou. Obviously. O problema é que ele vai trair a gente no fim, né? Don't worry.
passages, isn't it? Clive, é você? Ah, é verdade, eu confundi com o Cid, desculpa, mano. Mas já fica aí o spoiler, tá? Cara, os dois começam com o seu nome, velho. É foda, mano. Caralho, Milão na minha conta. Tá bom. Meu nome? Sabe, vamos fazer o seguinte, mano. Baixa a bolinha aí que eu já tô de sacanagem. Eu vou dar um tapa nessa tua cara, hein. Toma, tomou. Perfect plan is dying. Perfect plan is. Já foi, já foi. Essa Lanzoca até que é legalzinho. Acho que vou começar a acompanhar mais. Obrigado, sub. Acompanha aí, já deixa aquele like aí no vídeo também, se você puder. Vai participar do leilão hoje no Instituto Neymar Júnior? Vou, tô indo lá agora, mano. Você me lembrou, tava atrasado. They never stood a chance. You're welcome. The main tunnel. That would be my guess. There are sentries. Eu vacilei, mas eu te amo. Te amo. Te amo. É, mano. Yander Halbra pelo 7. Poxa, por que eu não posso ir? Agora eu posso. Desafiado, mano. Dois pedaços de Bela Cita. We might have a bit more company from now on. Já fui, foda-se. Tô com paciência de ouvir. De ouvir Nilba falar não, mano. Vem aqui, periquito do caralho. Ah, é o cara, chat. É o Titã. O acaso vai nos... Não é, não. This may be the moment I was talking about earlier. What have we here? More insects come to be squashed? You will find my mortar and I only too happy to oblige. Eu, quando eu vou mijar, eu me sinto assim. Mentira, okay. Sinto não. Then let's shut him up. É o contrário, mano. Foda isso. Not this time. Then we better make this quick. Sick of it. Oh,
Porra. Nossa, ele tá chupando o éter. Oh, bollocks. He's got Akashic. Akashico? Poor Patch. Mano, ele recuperou a vida inteira. And not in return. There's nothing left of him but hatred and rage. Let's end his torment. Eu peço Sakura, o cachorro não cura, mano. Eu coloquei errado de novo, mano. Agora tomou stun pra caralho. Usar grapple sub, essa luta foi bonita, né? O cara aí foi da hora, mano. Pô, nível 23, nice, nice. Dádiva do inferno. Aumenta o dano da ignição, nem peguei essa ignição. O que é virar Akashico? Akashico não, ele era ainda um homem. Um homem que drowned in ether. Ah, isso mesmo, ele chupou o éter. Come on. Eu vacilei, mas eu te amo, te amo, te amo. Guard duty's a death sentence in this place. Not that Sylvester cares. Tem nada, achei que tinha alguma coisa, mano, aqui pra eu pegar. Terminando, desliga o PC. Cara, sabe que eu tô com vontade? Uma luta de gigantes. Oh, blessing, my friends. Except being a dominant doesn't have its benefits. Sid, this is an ether flood. There shouldn't be one here, should there? The workers couldn't survive this. Well, it wasn't here last time, I can tell you that. Which means we need to be quick. As minas de won't hurt odds, but I'd rather not find out what he's done to everyone else. O cachorro não morre pro éter, não?
Quack. Baú? Acho que tava vendo um negócio. Deixa eu ver um negócio, calma aí. Vai travar a live. Não vai travar a live não, vai. Não, ficou uma merda. Aí ficou bom. Ah não, tá certo. Tava certo. Onde vocês viram o baú? Lá, casa. Onde vocês viram o baú? What? Meu Deus, tem uns caras eterados aqui. O minerador a caixa. If ever there was a reason to watch sticks, an ancient blood would be here. Those cards of the game. They weren't there to keep people out. They were there to keep the Akashic in. Tá todo mundo akashico, mano. Será que aqui era o certo ou era o errado? Deixa eu mandar meu cachorro cheirar. Ah, aqui é o certo. Será que tem um errado ali, então? Nossa, esse azulzinho tá mó bonito, né? Do azul. Todo mundo no Brasil, sol de norte a sul. Tudo bem, tudo zen. Remy, não sobe na minha luz. Remy. Oh, você vai subir na minha lâmpada? Tá tu louco. Um item pra direita ali, eu não esqueci. Cai a ponte, né? O Cid vai ficar pra trás, chat. É agora que ele trai a gente. Eu falei pra vocês. Ele vai quebrar a ponte. Não parece muito longe. Right. Reminho, ele vai cair. Vai cair. Caiu. E aí, Nath? Hold on. Nossa, eu esperava uma queda mais emocionante. I used to be. I'll take that as a thank you. Look on the bright side, eh? At least you won't get lost. Yes. Pra que ficar na emoção? Pra que ter emoção se vai ser óbvio? Cara, às vezes a emoção é não acontecer o óbvio, imagina? Brado de batalha. Alguns oponentes usarão a habilidade Brado de Batalha para se revigorarem, melhorando o desempenho em combate. Procure o ícone Plow e tente derrotar o oponente antes que ele possa causar mais dano. Tem ninguém com esse item, fica tranquilo. Tem alguém com esse item que eu não tô vendo? Cara, não é que tem? Grande, mano. Porra.
eu sei que errei, mas eu te amo. Esse baú dá pra pegar? Ah, não é um baú. É, Márcio, vai pelo 5. Mais pura felicidade, mais um mês com o Mano Alan. Caralho. Olha seus monstros falando, fazendo, falando... Ah, foda-se. Preguiça de falar, mano. Às vezes canso falar, velho. Bacazu, vai. Demon Breath plus 21. Será que ele lê agora? Agora eu leio. Se fosse um pouquinho antes, eu não lia. Agora eu leio. Ah, era aqui o lugar secreto atrás. Olha lá. Olha lá. Calma, eu vim pro lugar errado, então? Ah, eu vim pro lugar errado. Ah. Deu certo, pelo menos. Peguei o item que eu queria, né? Ai, meu Deus. Às vezes o lugar errado era o certo. Acabou todo mundo. Cara, abriu a porta aqui? Olha, de onde esses tiozão vieram? Cadê meu cachorro pra me ajudar? Ah. Gente, calma. Aperta o botão errado. Eu vacilei, mas eu te amo. Te amo. Te amo. Eu não quero matar o Giga ainda não, mano. Eu desviei disso em 14 países, não? Acabou todo mundo? Sobrou só o tiozão aí. Eu consegui errar. Eu consegui errar. Isso é impressionante. Isso é muito rápido e veloz. Nossa, cá 15 pau. Quase 15 pau, mano. Nossa, 15 pau ia ser lindo. Né? 15 pau ia ser maravilhoso, mano. 15 pau de dano. Calma que você vai pros 2 anos. Eu vacilei, mas eu te amo. Te amo. Espada de coral? A minha é melhor, né? A minha é roxa. Essa é melhor. 1,85. Oh.
Quantos que eu tenho? 800. Mano, esses pontos de habilidade eu achei uma merda. Demora muito pra upar. What happened to two? Ask one. Once more. Aye, seeing as you're trying now. Nossa, ficou duro, hein? Controle. As if that was gonna keep us out. Pô, irmão, acende essa luz, não tô enxergando nada, velho. Perfeito. The mother crystal's just up ahead. Is it? I can't see a thing. Well, unless someone's moved it. Ah, já chegamos no cristal, mas não vai ser fácil destruir o cristal, vai? Pô, vai ter todo um sistema aí de... Eita! Eita! There's no one about. I knew it would be big, but this... Ah, foi... There. That's our way into the inner sanctum. You'd think they'd have patched that up by now. Sorry, state the Empire's in. Wait. You don't mean... Aye. My little game of hide-and-seek with Bahamut ended here. A tragic cost to this remarkable architecture. Don't blame me, he started it. But how did he make it out alive? I walked. You should try it. A trilha da deusa. Tô entendendo nada do jogo? Bom, eu te explico, tá, mano? Os akáshicos, a mudança irreversível provocada pela superexposição de um ser vivo ao éter, as criaturas são despojadas de qualquer inteligência ou centros de identidade que um dia tiveram e ficam impregnadas de força vital, geralmente manifestando-se com extrema força e agressão. A flora também pode ser afetada, o que resulta em crescimento retorcido. Aqueles com tolerância etérea, no entanto, como dominantes e portadores, são menos propensos a se tornar akáshicos, tá? E o fluxo de éter, depósitos de éter concentrados que se formam na superfície da Terra, supostamente causados por um desequilíbrio na difusão subterrânea. Embora o éter seja geralmente invisível, em grandes concentrações ou fluxo, ele assume um brilho azulado. Aqueles com a tolerância etérea natural podem sobreviver à exposição a um fluxo, pelo menos por um curto período, mas a maioria das coisas vivas acabará sucumbindo aos efeitos, perdendo a cabeça e se tornando akáshico. A cabeça do Draco é o Crystal Matter situado no Mar da Graça, ao norte do Sunbreak. A cabeça do Draco ergue-se sobre a capital santa de Oriflame, sua forma colossal personifica o poder e a estabilidade do Império. No entanto, fluxos de éter misteriosos e a ameaça da praga invasora levaram algumas pessoas no poder a questionar essa estabilidade. E o Crystal Matter a gente já sabe, né? Entendeu agora? Oh, não. But how could those creatures from Phoenix Gate be here in the mines? The two places connected somehow.
Ó o pianinho rolando no fundo. Nossa, eu vou tirar no meu canal de piano essa música. Mais aparição, né? Dá licença? Ah, não, é o Zé. Que isso? Não, não, por que você faz isso, Nilce? Puxei ele. Bugado. When I was in the Imperial Army, soldiers assigned to the Glass Gate would tell stories about something they called the Guardian. Can't say I saw anything like that when I was last here. Then again, I can't say I made it this far. Let's just be careful then. Caralho, aqui tá bonito, hein? Olha! Nossa, aqui vai rolar uma boss fight, vai vir um dragão, chat. 100% vocês ouviram aqui primeiro. Where did that come from? If I had to guess. Poor beast. Another victim of the flood. Só virar cachorro que você mata esse dragão, mano. Well, if it's a fight he wants. Ready, Clive? Always. Será que vai ser minha primeira morte? Cara empinando o pico.
off to now? Clive, look out! O que eu faço? Meu Deus, minha vida! Gente, quase foi a primeira mesmo. Todas as poções sem querer! Era pra mandar o cachorro tacar, pô! Caralho, chat, esse jogo é de sacanagem, mano. Eu sempre faço isso, mano. Agora fodeu, se eu morrer, a culpa é do jogo. Não é minha. Meu Deus, aí. As V de todos os ataques, hein? Muita maestria, mano. Cai, cai, agora caiu. Aí. Acabou, né? Pra caralho. Nossa, não teve nenhuma uma cutscenezinha nesse dragão. Achei que ia rolar aqueles bagulho absurdo, né? Pô, tô com 40 pau já, hein? Esse é o boss final? Sim, esse daqui é o terceiro final. Are you all right? Fine. The inner sanctum lies just beyond. Chances are the palace guard knows we're here. We should move. Not that any sane commander would send his men into a place awash with this much ether. E o bracinho dele. Clive. If this all works and the blessing fades, things are likely to get worse for our kind before they get better. Being the last to wield ether will make our talents that much more sought after, by which I mean hunted. I just hope in the end they'll see that we didn't have any other choice. That it was the only way to get us to a better place. And here I was thinking I was the uncertain one. Luckily, two out of three of us have faith in you. Then it all starts here. Time to earn that menacing title. Sid the Vicious, was it?
Belle, breia pelos 3. Natalina, breia pelos 5. Valeu, Natalina. Quem é meu lerdinho favorito? Cara, lerdinho aqui, só esse Clive aí mesmo. Falar pra você, tá? Cara, é brincadeira, mano. Darwin, breia pelo sub. Freyr Nordic, breia pelos 21. We're almost there. Anyone having second thoughts? Not me. We're with you to the end, Cid. Ele tomou 45% e não completou os outros 45, mano. Não acredito nisso. Oh. Olha, brincadeira, mano. A Jill parada esperando ele beijar ela e ele, boa noite. É, mano. Ele vai enfiar o braço no cristal, mano. Fundo, hein? Fundo. A Jill tem cara da Taylor Swift. Ela é Swifter mesmo. Ela vai no show dela em outubro. The heart of Sunbreak. Porra. É um só. Well, that didn't work. I think we're gonna need a bigger sword. Mine's bigger. Ah, se acha, né, mano? O tamanho é documento. Clive, but I meant that figuratively. The core's clearly made of sterner stuff. Taya's going to have a fit when she hears about this. Stand back. It's about to get cramped in here. Para. Ele vai virar o Ramon mesmo? Tomou tiro. É o buraco dos Void Sent, mano. Nossa, saiu do cu mesmo. É a Samara. Ai. Caralho, a Samara andou malhando, hein, mano. Que isso? I can't do this without you. Não, cachorro, você não pode morrer.
Ixi, ele entrou no cu, então, com o cara? I've been here before. Que fão. You again? Where are you? What do you want? Fuck. He's still alive. Pra caralho. Corre. Boss louco aí de endgame é o quarto final esse. Arrancou. Isn't yours.
Clones de Fritz são o seguinte: corpo a corpo, distância, esquivar e pular. A maestria de habilidade é compartilhada com Clive. Finalização corpo a corpo. Aperte triângulo após executar uma rajada de bola de fogo. A versão icônica da explosão mágica. Eu não sei o que é isso. Pra realizar uma demonstração. Eu não sei o que é a explosão mágica. Dá pra segurar. Era isso, né, explosão mágica. Eu desviei disso. Tekken, é, meu príncipe. Esquiva enquanto... Usar o L enquanto se é uma maneira de ficar... Só tutorial pra ele aprender que ele era o Ifrit de verdade, né? Tibra plus 42, Tatabra plus 4. Mano, ele tem 8 braços, chat, eu não tô acreditando. Ainda atingiu o cabelo. Queria ver se tinha mais alguma coisa diferente aqui, mas... Não, é só... É os mesmos ataques mesmo. Aí, ó. Thank you.
Deus, eu vou morrer. Meu Deus, chat, calma, eu não tava esperando isso. Não tava esperando no Nobru apelão, mano, do nada. Nossa, muita bola em mim. O que significa? Porra, desviar essas bolas como, Nilce? Meu Jesus Cristo Redentor da amada. Pô, finalmente atordoou, velho. Fogo infernal. Eita. Sabugado, te foda-se, mano. Sabugado forte. Nível 24. Porra, que eu peguei aqui? Chamas do Renascer. Diminui o tempo de recarga do Chamas do Renascer em 12 segundos. Cara, sei nem o que é Chamas do Renascer, velho. Eu posso falar, eu falei. Falei, mano. Drobriar plus 46. Errou toda a mecânica e venceu. É que eu sou bom, né, mano? Você teria perdido, mano. Cara, eu tomei só umas portadas na cara ali, velho, que eu não tava esperando, né? Umas portadas lá, eu não tava esperando, mano. Do nada o tiozão mandando um monte de porta na minha cara. Eu tomei todas, né, mano? Clive.
Enjoy your nap. You're wounded. From this, it's only a scratch. All right, the hole. We'll find you a healer. Here. No, you won't. Oxi. I know who you are. And if you think I'm gonna let you have him. Think again. Que isso? Sid. One left. Será que o Sid vai de não salvo, mano? Fate. But if he can't choose how he meets it, what's the point? So, I made a choice. Nossa, ele deu o Ramu pra mim. De comes. É, gente, viu? Fumar mata, mano. Ashen grip, let ember glow to kindle flames anew. Irmão. Ah, ele retribuiu, né? Eu matei ele, agora ele me matou.
sorry, Clive. Had I arrived but a moment sooner. Do you remember me, boy? I saw you protect them. That was very brave. I know you're there, Ultima. Ai, chat, esse é o último. You have learned our name. What else have you learned, Phoenix? My travels have revealed much about you and your ambitions. I know that it was you who tore me from my brother. And I know that it is his power that you seek. But know this. If you want him, you'll have to go through me. Very well. Breath of mine ancestors, fill these lungs that I may dispel the songs of suffering. A disturbance. O Harry Potter já tinha matado os dois aí. This is getting us nowhere. We agree. No more games, Phoenix. We have come to claim our vessel. Receptáculo. And I said no. Nossa, ele fez uma trap de pena. These flames are nothing. You will know what it is to burn. Yours is a fleeting form. I'm not fool enough to think I can harm you. But to protect my brother, I don't have to. Boa, Zack Code. Olha, pegou a peninha do irmão, hein? Antes de desmaiar, ele vai saber que é real. These are not friends of destruction. Chamas de contenção. Have you forgotten already who I am? Ele enfiou a última dentro dele. Sumiu o cristal, mano. O bico do Draco, velho. Sem lei. Enquanto isso, no castelo, o esconderijo. Eita porra! Tô matando todo mundo no esconderijo. You
Ai, aquele filho da puta, mano. É, o Cid já foi, né? Nossa, o Gavi vai morrer. Bastard! Gav, we've got to go. Not without this. Cid is not among the dead. Shall I send a Stolas? Parou. O que é uma estola? Ah, não sei. That won't be necessary. O gigante acordou. F pra sides? Pô, será que sumiu aquelas sides? Ah, eu fiz metade das sides, pelo menos. Umas 7, 8 sides? Não tinha muito mais que isso lá pra pegar, tinha umas 7. The finest silks from the master weavers of Randalar. Come, feel its softness. Chocobo steaks, chocobo sausage, all from greens-fed farm birds. None of the old courses you'll find elsewhere. Here, take a bite. I've got peppers and peas, beans and beets. If it goes in a pot, I've got the lot. Formatives, curatives, restoratives, unquits, all you like, sir. Poultices. It's all fresh. Formatives, this very morning. Restoratives, unguents, ointments, poultices. Formatives, curatives, restoratives. Unguents, ointments, poultices. Might I interest you in a potion, milady? Perhaps a soothing salve to ease the aches of the road? I'm sorry. I wish you well, but may the mothers guide you. Calmatives, curatives, restoratives. Você achou o quê, querida? A mina só queria te vender, mano. Será que você vai ser boazinha com ela? Ela quer dinheiro, né, irmã? É o quê? Desejar boa sorte pra ela, mano? A mina tá nem aí, ela só quer vender o bagulho. Você não quer comprar, vaza, né, mano? 5 anos depois? Oxi! 5 anos depois? Ano do reino 878. Pô, o que eles fizeram nesses 5 anos? What have we learned? Poxa, ele mudou de nome agora? Ele virou Cid? The bearers are locked up in an old courthouse on the edge of town. And I hardly need tell you who is there to make sure they stay that way. Kupka's private guard. It's a trap. And not a very good one at that. Tirou a tatuagem. Another. What does he hope to gain from this? I'll have the captives free before nightfall. You do nothing of the sort. Our comrades didn't give their lives for you to get your throat slit in a god's forsaken slum. 5 anos com a mesma roupa. How should be left to suffer? That's not what I said. I simply meant it doesn't have to be you who frees them. Ah, ele vai beijar. Ah. Damn it all. You're as stubborn as the old Cid was. Ah, ele tirou a tatuagem mesmo. Tirou naquelas, né, mano? Uma puta marca ali, não adiantou muito, não.
Calma. Parou. O que aconteceu nesses 5 anos? Cidade localizada na acidentada região norte da República de Dalmequia. Apesar de já ter sido posto comercial próspero, a chegada da praga afastou tanto os viajantes quanto os habitantes de longa data. Só restaram os refugiados que fugiram de outros lugares. Os comerciantes clandestinos que se aproveitam deles e poucos soldados que defendem o local. Ou melhor, fingem que protegem quando não estão sendo subornados para fazer vista grossa. Quem que é Victor? Amigo de Cid e posteriormente de Clive. Victor observa atentamente as idas e vindas entre sua cidade natal de Cosnice e Dalmequeia. E o Hugo, o que aconteceu com ele? O despertar de Cúpica como dominante de Icon alcançou o topo da política dalmequiana, dando ele influência sobre o exército da república sobre as atividades do governo, e rendendo também uma fortuna pessoal. Contudo, seu maior tesouro sempre foi Benedicta Harman. Por isso, quando um servo... Falei errado, mano. Quando um servo de Waloed lhe informou que sua amada havia sido assassinada por Cid, sua fúria em relação ao Fora da Lei e seus aliados saiu completamente do controle. Pô, falei errado, mano. E os Homens da Rocha? A guarda pessoal de Hugo Kupka. Por ordem do Kupka, eles devassaram e destruíram impiedosamente o esconderijo original de Cid pela brutal decapitação de Benedicta Harman. Mas a sede de vingança de Kupka ainda não foi saciada, e é com um abandono imprudente que ele faz com que seus lacaios cometam atrocidades por todo o reino e uma tentativa de expulsar Cid do esconderijo. Tá bom. And if anything happens to him, we're finished. Você falou, ô sub. Ninguém mantém a máscara por tanto tempo. BRN, obrigado pelos 25, mano. Bom dia, velho. Bom dia. Que máscara, cara? A máscara do servo? Me poupe, mano. Me poupe, vai, mano. Máscara, velho. Fixer, vai pelos 39. Please, we don't know anything. You have to believe us. We'd help you if we could. Ajuda aí, então. But you're helping us already. Forgive him, my lord. He did not mean to offend. Quiet, you! No sign of Hugo. I'll wager he thinks as highly of his minions' traps as we do. Then this should be easy. Don't hurt us. I beg of you. Cara, esse cachorro já tem tipo 34 anos, mano. É lobo? Foi lobo, nada mais é do que um cachorro com outro nome, mano. It's going to be all right. Entendi. Mesma coisa, mano. I'm here to even the odds. Ó, falou a mesma frase que o Cid falou, hein? Cid here. Olha lá, ó, tá rosnando é cachorro. Poder do relâmpago. O Clive adquiriu uma porção da essência do Icon. Ramu. Incorporar Ramu não apenas muda o aspecto elemental dos feitiços dos ataques mágicos, mas também dá acesso a diversas habilidades icônicas, como Tempestade, que lança uma chuva de relampejos sobre todos os inimigos e os empurra. Além dos ícones de justiça cega de Ramu, pode ser usado para lançar uma rajada de raios com até 9 alvos fixados. Os raios permanecem fixados temporariamente nos alvos e podem ser desencadeados com golpes. Não entendi porra nenhuma. Como é que atira? É o Alan Mago, porra! Acabou? How many are there?
Titan sends its regards. Tá maluco, uma crazy, mano. Porra, não acaba, mano. Enough of this. Let him play with the kitten. They brought a pet. Viu, chat? Se isso é um gato, aquilo é um cachorro. You'll pay for what you've done, Sid. Those things are fast. We'll have to be fast. Eu sou mais rápido, fica tranquilo. Eu sou Alonso para gamer. Calma aí que eu tô com a amnésia, eu esqueci o botão. Aí! Cara, cachorro é rápido mesmo, viu? Cara, quebrei tão rápido que eu nem percebi que eu tinha quebrado. Acabou. Ultimate? Esqueci da minha ult. Nem precisei, né? Eu esqueci da minha ult, meu. Não vou mentir. Eu tava tão focado no raio. Eu esqueci, meu mano. Lasca de cristal do trovão. Nossa, eu vou conseguir fazer outra arma. Cara, eu acho a progressão de item desse jogo é que não é o foco, eu imagino, né? Eu acho bem meia bomba. Sei lá, pô. Sei lá, pra ficar... Acho que é meio foda-se os itens. É simples, né? Eu preferia que fosse um... Faço mais da hora de você pegar uns itenzinhos. They'll tell Hugo. Let them. There's been more than enough bloodshed for one day. Tipo, essa lasca eu acho que faz uma espada melhor. Daí, eu fico com ela até eu achar a próxima lasca, né? Com as outras espadas, acho que nem vale a pena fazer. Será que vale, mano? Nem vale as outras espadas, as meia bomba, né? Tá de batonzinho. Ah. É sangue. Murderer. All of our friends are dead because of you. Do you hear me? They used us as bait. Bait to lure you out of your stinking hole, all because you couldn't just let things be. What are you even doing here? We never asked to be saved. Did you think we'd thank you? They'll never forgive us. We're all marked now. For 5 years we fought to secure a better life for our kind. To see that we are treated as equals. Do you not want that? What we want is to be left alone. Every time you show your faces, it is we who suffer. It's all right. I'm sorry. Irmão, eu usava aquele meu poder de fogo que eu giro e mato tudo em volta aí só pra eles ficar esperto, tá ligado? Eu faria isso. Acho que eu não tenho controle nesse momento. This is our home, and this is where we'll stay. Pô, eu tento ajudar os caras e recebo isso em troca. É brincadeira, né, mano?
Cid told us this wouldn't be easy. They'll come round. If you say so. We should go. Pô, mas o jogo tá bom pra caralho, hein? A história tá muito boa, velho. A história principal, que isso. As sides, eu fiz umas várias sides, né? Achei as sides bem ok. Nada demais, bem meia bomba. Mas a história principal tá absurda, velho. A gente foi pra parte de baixo agora. É isso mesmo. A gente tá na parte de baixo agora. Será que vai ter o outro lado aqui ainda? Epa, vai ter, porque tem um cristal aqui. Ainda vai ter o outro lado aqui. Pô, mas faltou cristal aqui, né? Tem um cristal aqui. Isso não é um cristal? Esse daqui tinha um cristal, foi de Comis. Tem um cristal aqui. É, esconderijo. Entre os restos imaculados de memórias esquecidas há tanto tempo, Clive e seus companheiros forjam o caminho para um amanhã melhor. Quantas horas de gameplay? Cara, acho que estamos com umas 13, 14. Enumera, Tormenta Central. That night 5 years ago, we destroyed what for many was a symbol of hope. For a reason they'll never know. We cannot blame them for thinking us the cause of their misery. Though it's to give them a better tomorrow, they see only that we've made their lives harder today. Yet the boil must be lanced if it is to heal. I can't help but wonder if we've made the right choice. When Cid said that he wanted to create a world where we were free, free to choose our own path, I honestly don't think it mattered to him if that choice was right or wrong. Only that it was our own. I miss him. A world where we can live and die as equals. That's what he wanted. What we want. And that's why I bear his name. It's why we've all chosen to bear his legacy. And I'm not going to let anything stand in our way. Ride's over, lovebirds. Home, sweet home. Ah, recebemos um pombinhos, hein? Mal sabe ele, mano, que não somos pombinhos. Puta, é um lobo mesmo, eu não tô acreditando, mano. Vacilão, mano. Eu não precisava ter feito isso bem agora. Cara, que lindo, mano. Lar do Cilar, mano. Novos itens. Otto was asking after you. Let's go and see him. Never a dull moment. Welcome back, Cid. Finish with that log so we can call in a move. Me perdi. Ah, tem um caminho aqui. Ah, tá, cara. É um elevador essa porra. Não tinha me tocado que isso era um elevador. Cadê a barraca da Chiron, mano? Nossa, lá do outro lado. Vamos ver o que tem de novo. Tá, tem uma arma. A Chiron tá viva aí, mano. Fumante, né, porra? Vou perguntar sobre os últimos 5 anos. Oxe, eu vou ter que ler com a minha voz? Já faz mesmo 5 anos que deixamos aquele lugar. Como o tempo voa. Nossa, mano, mas tá muito ruim essa interface, velho. Parece que é Early Access. Só voltar. Me lembro como se fosse ontem. Estávamos aguardando o Cid chegar pra recebê-lo como herói. E aí chegaram os homens do Kupka. Não sabíamos que eram eles. Simplesmente se espalharam como uma praga de ratos, cortando qualquer um e qualquer coisa no caminho. Era sangue e corpos por todos os lados. Uma vez, no meio de tudo aquilo, clamava por Cid. Não, e uma voz, não vez, cara. No meio de tudo aquilo, clamava por Cid pra nos salvar. Por mais que eu tente, jamais me esquecerei dos gritos. Agora você é nosso líder, Clive. Prometa que não vai deixar nada disso acontecer novamente. Prometa que aconteça o que acontecer, Cid vai nos salvar.
coin purse weighing you down? Tá, deixa eu ver o que ela vende de novo aqui. Umas espadinhas que nem vale a pena, né? Provavelmente. Uns itens que provavelmente também não vale a pena. A não ser que reforçados eles fiquem melhor. Ah, agora ela vende elixir. Recupera todos os pontos de vida. Nossa, mas custa 10 pau. Eu não vou comprar, não. Ah, nem fudendo. Oh, my God. Tranquilo, tô tranquilo. Oh, don't. I'm not much bothered either way. Back, are you? Deixa eu ver se dá pra fazer uma espadinha nova. Ah lá, relampejo, mano. 195. Toma. Então, chat, mas assim, ó. Por exemplo, ó. Essas espadas reforçadas, será que elas eventualmente ficam melhor que a minha? Ou não? Eu tô com vergonha de... Vergonha não. Eu tô com dó de testar e dar merda. Né, ó. Aqui a lâmina de Gaia vai pra 160. Mais 2, né? Já é pior que a minha ainda, tá ligado? Acho que não fica não, mano. É, então nem vale a pena, né? Isso daqui também não vale a pena. Ou seja, pra que servem esses itens? Se os itens que me deram há 3 horas atrás são melhores. Não sei, mano. Aí, ó. 45 e 12, mano. É bem melhor. Olha lá. É... Vende? Craft vende? Olha a espadinha. Deixa eu ver, quem mais que eu não falei aqui ainda? Ah, aquela pedra de treinamento. Oh, o cara tá vivo, né, o Goetz. Cara, fiquei. Gente, ele fala igual eu. Gente, ele fala igual eu não tô acreditando, mano. Nossa senhora. Os itens é Casher? Não é, mano. O item Casher foi no começo do jogo. Agora é o item da história mesmo, que a história me deu. Não é item Casher, não. Essa espada é da história. Essa roupa é da história. A roupa, na real, não muda nada, né? Mas os negócios é da história também. Não dá pra dar upgrade neles. Pelo que eu vi, pelo menos não aparece. Esses itens roxos é tudo da história, ó. Não, mentira, esse não é, não. Esses dois não, mas esses três sim. Esse daqui só dá mais guild e mais XP. Ó. Olha, dá pra ver, mano. O pedigree do meu cachorro, mano. E a habilidade? Quanto que eu tenho agora? Quantos pontos eu tenho? Mano, 1.400 ainda é muito pouco, velho. Porra, como é que faz pra ter mais ponto de habilidade, cara? Tava escrito que com side ganhava, né? Mas, nossa, velho, que isso? Mano, eu não consigo pegar nem esses bagulho foda, tá ligado? Eu vou juntar pra pegar algum desses daí, sei lá, mano. Nem se vale juntar, pra ser sincero. Esse daqui, 2.300, mano. Raio do julgamento. Nossa, esse daí é da hora, hein? Caralho. Caralho. É, mas aqui eu não quero pegar mais nada. Ah, o que tem aqui no meio mesmo? Dá pra eu aprimorar minha transcendência com Milão. Será que vale eu aprimorar com Milão? Pego o furacão, eu não tenho dinheiro, mano. Vou ter que juntar. Vou juntar mais. Ah, there you are, Clive. Word of your adventures arrived this morning. Victor sends his thanks. I doubt Kupka will miss the fools he sent to catch me. Not a single one of the bearers we saved showed any interest in coming with us. No one seems keen to join hands with an outlaw. Any news while we were away? None worth mentioning. Gav's still off keeping an eye on the Republican army. Should be back any day now.
Understood. If anyone needs me, I'll be in the map room. Sala do mapa. E essa música boa, mano. Boa, boa. Still can't work that one out. There must be better places than the hull of a gutted airship to bury your nose in a book. Yet this is where she's chosen to be. And I'm sure she has her reasons. I learned something new. You'll be the first to know. Fale com Vivian na sala do mapa. I trust I'm not intruding. Quem que é Vivian? Só um minuto, só um minuto. Ah, não tem. Back from your mission, I'm beginning to think your habit of surviving cannot be attributed to luck alone. One might say the same of you. Vivian Ninetales. Vivian Nove Conto, caralho. Eu queria muito que meu sobrenome fosse Nove Conto, mano. Caralho. Alan 10 Conto. Queria que fosse meu nome, mano. 3 Conto. Quantos conto que precisar? Uma acadêmica e estrategista que agora reside no esconderijo, onde analisa cada vestígio de informação que chega de fora para descobrir a disposição dos exércitos do reino e daqueles que os lideram. As descobertas que ela faz são partilhadas com Clive, que conhece melhor a região. O apelido Nove Contos, do qual ela mesma gosta, foi dado por colegas acadêmicos em reconhecimento à sua capacidade de falar com eloquência sobre quase qualquer assunto. Alan nem te conto? A nun was especially memorable. So, to what do I owe the honor? Ô, sub, fica quieto, mano. Slip descobrir pelo sub. Is that so hard to believe? Very well, then. Shall we start with the state of the realm? To absolutely no one's surprise, she finds herself at the mercy of armies and outlaws. Well, mostly armies. Though that's not for want of trying, is it, Clive? But the real question is, how did we get here? Lá vai. Long though Sambrek's dominion over Northeastern Storm has endured, recent days have seen the Blight wrest ever more land from her grasp. For which reason, she has continued to wage war on her rival across the strait, hoping to claim less blackened pastures. Mm. But Odin would sooner pawn his sword than Walud relinquish Ash. And the Empire pays dearly for every blade of grass bent beneath Sambrequois boots. Little wonder then that Sylvester set his sights on the crystalline dominion, an altogether easier target, possessed of no less ether. It was 5 years ago, while you were busying yourself with the destruction of Drake's Head, that the Empire made its move, subjugating its theretofore neutral neighbor, a nation which could legitimately claim to be the center of the world. Certainly, there is no better place to stage an army. From there, the Holy Empire's reach spans the Twins. The non-aggression treaty was the only thing keeping them in check. But if they truly broke the pact without provocation, it is only a matter of time before others reply in kind. The Holy Empire, the Dalmechian Republic, the Kingdom of Walud, and of course, our friends in Yaran. Yaran. Who will be left standing, I wonder, when the last drop of blood is spilled? You were born in Twinside. Do you not fear for your home? Oh, dark clouds are wont to gather over the Dominion. Yet in spite of it all, she has ever endured. And when the storm has passed, I am confident she will remain. Now, as to the matter of payment for today's lesson, oxi, complete a simple errand for me vou and ter que we pagar. Shall consider ourselves even. Even. Right. Return this volume to old Tomes in the shelves. Tell him it was adequate. I suppose it wouldn't hurt to visit our resident historian. Fale com Harpocatris. Hipócrita. Ah, acho que vamos ficar bem por hoje, hein, mano. 10h30 já, horário bom. Fizemos progresso bom na gameplay, né? Amanhã a gente fala com o tiozão na biblioteca. Vai que ele quer me dar uma aula e a gente fica 8 horas conversando, né? Pô, o jogo tá bom demais, mano. Muito bom. Nota 2, pelo menos.
Vou meter um salve, né? Só precaução.